Iniciando o vídeo, gente, olha que linda, gente. Soltei o black dela, gente. Eu vou começar a deixar solto também pra ela começar a aprender o amor próprio, gente. Ela já vai fazer 5 anos, então vai começar a fase de escola e fendas futuramente. Então já tenho que ensinar. Vai calçar o sapatinho, mãe. Aí eu já tenho que ensinar a minha filha a se amar do jeito que ela veio, entendeu? Do jeito que Jesus trouxe ela ao mundo, com black mesmo, cabelo pra cima, entendeu? Então já tenho que ensinar ela isso. E é isso, meus amores. Como ela disse, a gente tá indo dar uma olhadinha na casa nova, mas calma, gente. Como assim casa nova? Dá uma olhadinha. Eu tô indo lá na MRV, gente, porque eu vou tirar a foto com uma chave grandona que tem lá, pra, que são pras pessoas que compraram o apartamento. Gente, eu sinceramente tô, assim, sabe, no limite, porque são várias coisas que surgiu e eu não sabia, mas eu quero gravar um vídeo, gente, relatando tudo isso, porque foi muita coisa, gente, é muita coisa. E, tipo, eu ainda tô no meu primeiro mês de pagamento de financiamento, então com certeza ainda vai aparecer muito mais coisas por aí. Então eu já quero abrir o olho de vocês também, porque são coisas que tá errada. São coisas que a corretora não fala pra vocês, gente, mas tudo bem, né? Hoje também eu vou confirmar com ela qual foi o subsídio do governo, que eu tive subsídio. Agora eu não me lembro se foi 3 ou se foi 4 mil de subsídio por causa da minha filha, eu não me lembro. Mas é isso, amores. Deixa muito like, se inscreve, compartilha, divulga. Prontinho, meus amores, cheguei na estação Flamboyant. Não. Aí agora, a gente tá descendo aqui pra ir lá na MRV. Olha minha filha, gente. Eu tô amando a minha filha com esse cabelo solto, tá linda. Linda, linda, linda. É isso. Assim que eu chegar lá, eu mostro a frente pra vocês, gente. Agora a minha sede, ela fica aqui na... Eu não sei se Flamboyant fica na paralela. Porque, gente, eu já tô perdida, não vou mentir. Não sou muito de andar por aqui assim. Mas aí fica a próxima estação Flamboyant. Aqui em Salvador, tá bom? Tanto que quando você passa dentro do metrô, você consegue ver ela, a loja. Esse cabelo todo em pé. Daqui a pouco eu boto ele pro lado. Amores, aqui é a placa da estação Flamboyant. Tá vendo? Agora eu vou virar pra você e vou mostrar onde que é a MRV. Aqui é a estação já, ó. Tá vendo atrás de mim? Gente, a MRV é onde tá aquele poste lá, ó. Depois dessa árvore grandona, já tá dando pra ver até a placa ali. Tá vendo grandona da MRV? Atrasei, gente. Eu tinha marcado com a corretora 10h30. Já são quase 10h40, 10h50. 20 minutinhos, porque eu pego metrô, eu pego ônibus e depois eu pego metrô, né, gente? Então, impossível chegar no horário. A não ser se eu saísse mais cedo de casa, só que eu tenho uma criança, né? Aí tive que arrumar o cabelo dela bonito hoje e tudo mais, então não deu. Mas aqui é a loja da MRV, ó. Já tô chegando. E amores, ó. A loja da MRV. A primeira vez que eu vim aqui, gente, eu fiquei encantada. Tem um guarda que abre a porta pra gente. É, sabe? Eles fazem tudo pra cativar o cliente. Pra fazer com que a gente compre realmente. Tá cheio hoje, viu? Ó. Ali tem balões, tá vendo? Tem coisa da empresa. E agora bora procurar aqui a corretora. Deixa eu ver o nome dela aqui, peraí. Eu vou ver o nome dela e a gente já entra. Gente, antes de eu apresentar, gente, deixa eu apresentar a Michelle barra Monique. Na verdade, o nome dela é Monique, viu, gente? É Monique, só que a pessoa é toda louca. E aí chama a bichinha de Michelle, gente. Essa é a minha corretora maravilhosa, gente, que conseguiu, ela, junto com Deus, junto com o banco e a empresa MRV, realizar o meu sonho, gente. Ai, tô ansiosa. Agora aqui ela tá me mostrando o quê, Michelle? Michelle. Monique, o Instagram dela vai estar aí embaixo, viu, gente? Pra quem quiser fazer orçamento, por favor, hashtag vim pela rei que eu preciso pagar minha poupança, viu? Pronto, aqui é a salinha de acabamentos, né, da MRV, onde tem todos os acabamentos que o apartamento veio ou que como a rei, né, que comprou o kit de acabamento, ela mudou um pouquinho, deu uma mudada no apartamento dela. Aí aqui tem algumas opções, né, o revestimento que vem no, na cozinha e no banheiro. Aí tem as bancadas, né, de granito arabesco. A minha é de lá. E
Não, a outra, a última. Pronto. A minha é essa aqui, gente, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui é o preto São Gabriel, né? É, granito preto São Gabriel. A pia do banheiro, ou da cozinha e da lavanderia vai vir disso. E a do banheiro vai vir essa aqui, ó. Essa? Eu acho que é, essa aqui, Aqualux. Que aí eu comprei, tipo, comprei assim diferente pra ficar mais barato. Uhum. O da sala não é esse daí, não. Gente, eu tava doida pra colocar um piso assim no meu banheiro. Aqui eles também têm, viu, gente? Só que Renata, fica quieta, pelo amor de Deus. Olha, gente. Vem, mãe. Acabamento, né? Ó. Essa daqui, gente, seria a que iria vir no meu banheiro, não é isso? Se eu comprasse, tipo, se eu não pegasse o kit acabamento. Só que a pessoa, gente, ela quer mostrar o que não é, entendeu? E aí ela comprou o kit acabamento. Mas tá bem, graças a Deus, gente, as parcelas do kit acabamento tá bem baratinho, então vai dar pra eu pagar direitinho. Aqui, ó. Aqui é as torneiras, ó. Essa daqui, a de lá de casa vai vir nessa? Uma giradazinha só pra evitar, né, vazamento e tal. Olha, gente. Caiado. Aí a de lá do... coisa vai vir dessa, ó. Essa daqui é do banheiro. Aí aqui do tanque da área de serviço. E essa da cozinha. Olha, gente, aqui, ó. São linda. É cromada por mim. Eu já ia perguntar, é prata pra vender? Não, não é não. Ai, Júlia, peraí, mãe. Vou quase derrubar aqui a torneira. Mas ela é cromada, não entra muito. Olha, gente, que linda isso. Aí aqui tem alguns acabamentos, né? É, ó. Aqui a cerâmica que iria vir, no... no piso, tá vendo, gente? Aqui, ó. E no banheiro. A da... o meu da cozinha do banheiro vai vir esse aqui, tá vendo? Ele é um branquinho com uns detalhezinhos bem simplesinho, tá vendo? Você tem um Aqualux? É Aqualux não, é Munari aqui? Deixa eu Será? Ver. Será? Espera aí que a gente vai ver, gente, que eu botei um... mudou a... o piso laminado do Só do dos quartos, ficou só ficou nos quartos. Aqui, gente, ó, o laminado dos quartos, tá vendo? Filha, gente... Obrigado, Ju. Tenho filho! Só digo isso, tenho filho. Pronto. Aqui, ó. Tá vendo, gente, aí que lindo? Deixa eu procurar, qual foi o nome mesmo? É o Munari. Munari. Não, esse daí é o poluído bege. Também não. Natural preto. Cinza natural. Porque a gente não vai ter. É, não vai ter todos. Mas aí depois você. Na verdade, vocês têm o mais procurado. Eu peguei, na verdade, o mais barato. Gente, esse daqui tá tendo discussão lá no meu grupo, gente. Porque as mulheres do grupo amou, os maridos estão querendo engolir elas. Porque é muito lindo, gente. Muito lindo mesmo. Se eu tivesse condições, eu iria botar. E outra coisa, ele não é escorregadio, viu, gente? Então dá pra. É tipo um antiaderentezinho. Então dá pra botar na sala, no quarto, na cozinha, em tudo, gente. É muito lindo. Estilo mármore perfeito. Gente, tipo, tá lá na demonstração que a minha pia do banheiro vai vir tipo assim, ó. Essa aqui é a cuba de sobrepor, tá vendo? E aqui é o mármore, só que tipo, o meu não vai ser dessa cor aqui, não. O meu vai ser esse aqui, ó. O Aqualux. Tá vendo? Vai ser esse. Ó as portas, gente, como é que vem, tá vendo? Olha que legal, gente. Miniatura. Uai, que medo. Olha, aí vem com esses revestimentozinho aqui também. Fechadura. Gente, olha o tamanho dessa porta, coisa fofa, meu Deus. Jesus amado. Que lindo. Com um olho mágico aqui. Ela já vem com a parte. Vê se você consegue. Isso aqui é o quê? Que é pra não evitar que bata com força. Ah, entendi. Eu tava achando que isso aqui era aqueles plásticozinho, por ela ser nova. Eu já tava pensando. Não. Que eu assisti nos vídeos, aí eu já tava pensando, quando eu chegar, eu vou arrancar tudo. Gente do céu, imagine, pobre é fogo, viu, gente? Meu Deus, olha isso. Isso aqui é pra não bater, gente, não fazer barulho, entendeu? Não incomodar os vizinhos. Aí a pessoa já tava achando que era aqueles plásticozinhos que entrega. Aí eu pronto que eu já vou arrancar, porque azul com marrom não dá certo, né? Aí o meu, gente, a única diferença é que vem com o olhozinho mágico é que ela vai vir dessa cor. Ah, o padrão agora da MRV, gente, é essa cor aqui, ó. Que antigamente era branco, né, nega? É, as janelas que vêm em acrílico branco. Ah, mas aí, ó. Também. Que lindo, gente. Agora, bora pro próximo. Gente, essa mulher é maravilhosa. Ai, meu Deus. Aí, tipo, aí ela vem, ela me chama. Na verdade, eu chamei ela, né? Pra fazer o quê, gente?
pra me dar mais ânimo, pra querer logo que chegue logo. Rapaz, eu tô vendo. Já tá perto. As vizinhas já tá me mostrando as obras. Vai entregar em ano que vem, não, meu bebê? Vai entregar antes, meu amor. Você viu só o que eu tô te dizendo. Aí, qualquer coisa, na hora a gente vai lá dar uma ajudinha, botar piso, já tô assistindo como que bota. Oxi, olha lá, gente, bora pro próximo. Deixa eu só passar um álcoolzinho gel aqui. Gente, tô na salinha onde vai mostrar os decorados do condomínio que eu comprei, do AP, né, que eu comprei, gente, olha lá. Aí eu falei com minha filha pra ela ficar quieta, que ela tem que ficar aqui, ó, nesse redondo e com o pezinho onde tá, porque senão não vai começar a passar o filme, viu? Senão daqui a pouco não vai começar a passar o filme, então tem que ficar aqui. E já já a gente vai tirar a foto com a chave, gente. Olha que lindo o espaço. Ali é o espaço Kids. Olha, gente, que legal. Olha, filha, espaço Kids. Aqui. Ali tem uns moços trabalhando. Não vou mostrar, não, gente. Mas aqui que vai passar o decorado. Já já a gente vai ver. Olha, gente, ela tá vindo em realidade virtual. O quartinho dela, gente. Tipo, o decorado da MRV. Olha que lindo. Calma que isso aí é realidade virtual, viu? Não é realidade totalmente, não. Olha. É você estudar. Olha, filha, a cadeirinha. Olha a borboleta, filha. Em cima. Aí, ó. Que lindo, mãe. Você viu a sua cama? Como é linda? Olha. Macia, né, mãe? Olha lá. Pronto. Quer ver mais o quê? Quer ver o banheiro? Sim. A cozinha? Olha, gente, que linda. Olha, filha. Que lindo. Pronto. Quer sair agora? Pronto, olha lá, gente. Que lindo. Eu vou. Cuidado com a parede aí. Uai! Meus amores, voltei já de lá, gente. Já tem bastante tempo. Eu tava gravando um vídeo aqui pra vocês, eu falando sobre coisas que não me avisaram quando eu financiei, gente. Então, aí eu tava gravando, gravei com a câmera agora, viu, gente? Então, se vocês verem diferença, é porque eu tive que gravar com a câmera, porque eu precisei do celular pra mostrar algumas coisas, alguns valores, né, na tela do meu celular. E como, graças a Deus, meu celular veio com aquele aplicativo que dá pra gravar a tela, então eu precisava muito dele. Então, eu gravei com a câmera e mostrei a tela do meu celular. Agora, gente, eu vou fazer o quê? Eu vou ver aqui o coisa do banco, né? Porque ontem eu tive que mexer quase em R$200 do valor que eu tinha guardado pra me ajudar a pagar o financiamento mês que vem. E também hoje acabei já mexendo em mais R$25. Não, em 50. Em 50 reais já. Então eu quero saber ali quanto é que tá, porque conforme for caindo os pagamentos de divulgação e tudo mais, eu tenho que repor no lugar, gente, porque pra mês que vem tá pouco pra eu receber e eu tô com quase 3 mil de dívida, entendeu? Então eu tenho que ver aí como é que eu vou fazer pra conseguir conciliar tudo. Mês que vem tem taxa de obra, mês que vem tem parcela da entrada e do kit acabamento, tem aluguel, tem luz, tem internet... Tem o balé de minha filha, mas o balé de minha filha é por parte, porque eu pago com o Bolsa Família, que minha mãe recebe e aí divide pra minha mãe e minha filha, né? Porque, ou pra minha irmã e minha filha, porque o Bolsa Família, minha filha tá no Bolsa Família de minha mãe, entendeu? Aí eu pago o balé dela com isso, e também, como vocês viram, né, esse mês o pai dela... Ah, eu não falei, acho que aqui não, mas esse mês o pai dela deu, gente, R$150, de pensão alimentícia, graças a Deus, ajudou bastante. Queria até agradecer a ele aqui, se ele estiver assistindo. Muito obrigada, viu? Que Deus multiplique na sua vida. E, gente, é isso. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou ver ali os valores. Quero ver também aqui como é que tá a minha caixa habitacional. Ver quanto é que tá a porcentagem da obra. Quais são os valores, tudo direitinho. E aí, depois, eu volto aqui e falo mais com vocês. Acho que eu vou lavar roupa. Ainda são 3 horas da tarde. Minha filha tá dormindo na sala, gente. Meu Deus. Ela acordou cedo, gente, ela tá cansada, andou. Gente, hoje vocês viram aí, né, que eu vi, gente, meu AP em realidade virtual, gente. Muito legal, viu? Muito legal mesmo. Só que, gente, a minha corretora, ela não soube gravar.
Beijo, Monique. Ela não soube gravar direito, gente. Então ela só gravou esses pedacinhos que passou aí no início, mais na frente do vídeo pra vocês, né, gente? Mas minha filha, vocês viram, né? Minha filha ficou quase um minuto lá. Eu acho que eu fiquei mais de um minuto, porque eu vi o apartamento decorado e vi também como ele seria entregue se eu não comprasse o kit acabamento. Então vi dos dois jeitos. Perfeito, gente. Perfeito. Tipo, eu já tava chateada com esses encargos, com esses juros. Já tava, tipo, sabe, pelos cabelos. E aí ver uma coisa dessa, sabe, nos revigora, nos dá mais fé, mais força pra continuar correndo atrás e pagando no nosso outro cantinho, sabe? É muito maravilhoso, gente. Mas é juros, viu? É juros. Eu, depois que eu pegar a chave, que eu descansar, relaxar, gente, em fé em Deus, quando eu pegar a chave do meu apartamento, que eu relaxar, eu vou procurar um advogado e vou mostrar toda a papelada que eu paguei, porque eu tô achando juros muito abusivos. Tipo, esse mês já reajustou o quê? R$14,73. Aí você bota aí R$14,73 vezes 36, porque não reajusta uma parcela só, reajusta todas. Então, aí acaba sendo que eu vou pagar R$14,73 a mais em todas as parcelas. Então imagine aí, é complicado, hein? Muito complicado, mas é a vida, né? Querendo ou não. Financiei. Se fosse ir também construir, ia ser também da mesma forma, né? Porque eu teria que financiar um terreno. Mas também aí eu só teria o coisa do terreno, né? O financiamento do terreno. Só que aqui no bairro que eu moro, gente, pra financiar terreno é muito complicado. Porque aqui na onde eu moro, a construção do meu bairro foi tudo invasão, gente. Porque era tudo... Minha avó conta que era tudo... Qual é o nome, Deus do céu? Poxa, viu, anão? Vou botar uma foto pra vocês aí, que aí vocês vão entender. Era tudo roça, entendeu? Tudo casarão e tal, e depois foram invadindo os espaços. É que eu esqueci o nome, mas depois eu falo com vocês. Deixa eu ir lá ver algo que a minha mente já bugou. Aqui 4 minutos falando com vocês, daqui a pouco vocês me xingam. Tchau.